For as long as people have walked the Earth, they've wondered how to fly. We have spent more than a decade crafting tools for dreamers. Now, we're going one step beyond with an immersive experience unlike anything else. Introducing DJI FPV. The world's first ready-to-fly FPV drone that lets users of any skill level feel the thrill of immersive flight. This is DJI FPV. Ora, salve rapaziada, olá, como é que vocês estão? Está tudo bem com todos vocês? Ora bom, aqui estamos nós hoje com o DJI FPV. O sítio não é lá muito bom, aqui o lugar. Vamos levantar daqui. Ok. Assim. E ora bom, aqui estamos nós. E um grande abraço para todos vocês, rapaziada. Espero que vocês estejam aí todos de ótima saúde. Ok, e aqui estamos nós com o DJI FPV, rapaziada. Aqui é preciso ter muito cuidado porque aqui tem muitas aves de rapinations, hein, rapaziada. Vamos tentar subir lá em cima. E é isso aí, rapaziada. Vamos ver aqui a bagaça daqui de cima. Ó, já anda uma, ó. Estão a ver? Vamos colocar aqui o modo Sport. Já nem deu para ir ali. Estão a ver, rapaziada? Como aqui é meio complicado para se voar. É. Bom, vamos aqui passar para o modo GPS. E é isso aí, rapaziada, tá bom? Não me digas que este lago que está seco. Não, não acredito, hein? Meus caros amigos. Aqui tinha um lago, meu. E não é que está seco mesmo? Vamos tentar descer lá em baixo. Nossa, brother, está seco o lago, meu. Vocês acreditam que o lago está seco, mano? Está um bocado de vento e ele estava a alongar um pouco. Nossa, meu, está seco a porra do lago, rapaziada. Carráculas, meu. Viram que já veio logo ali uma... Meu, nem, eu queria subir lá em cima, nem deu. Olhem como a porra do lago está seca, mano. Carráculas, meus amigos. Não é que está seco mesmo? Meu. Isto tinha aqui um lago, meus amigos. E olhem aí, está completamente seco, meu. Agora temos outro lá embaixo, vou ter que subir. Temos outro lá embaixo. Aqui, rapaziada, é preciso ter muito cuidado a voar. Ok? Não sei se vocês repararam, olha, aquele lá embaixo não está seco, aquele está bom. 75% de bateria, vamos tentar chegar lá. Mal eu cheguei aqui, antes de levantar o drone, já andava aí uma águiazona daquelas grandes, gigantes, meu. Uma águiazona monstra, mesmo. Ok, já vim voar aqui. Mas... Tipo, no ponto onde eu estou, não é muito fácil ir lá embaixo, rapaziada. Ok, não é muito fácil ir lá embaixo.
Só não sei é se consigo chegar àquele lá em baixo. Daqui. Talvez eu perca sinal se descer muito, não é? Mas dá para ver daqui de cima. Eu já voei ali em baixo, rapaziada. Vocês já viram este lago, de certeza. Ele está a menos 110 metros lá para baixo. Vamos lá levantar aqui o gimbal e vamos voltando para cima. Vamos tentar agora subir por ali, para aquele morrozinho. Menos este morro aqui está aberto. Mas agora já vai subir. É porque eu estou aqui fechado atrás destas pedras, sabe? Pois é, rapaziada, é isso aí. Aquele grande abraço e forte de coração para todos. Vamos pôr o gimbal aqui assim no zero e deixar ficar. Que é para eu ter aqui uma noção. Que é para eu ter aqui uma noção aqui da bagaça, tá bom? Nossa Senhora. DJI FPV, vou-vos contar aí, rapaziada. Meus grandes amigos, né? DJI FPV. Nossa. Meu. É outro mundo, rapaziada, outro mundo totalmente diferente. Aqui tem uma casinha tal, um tingling para aqui qualquer. Aí tem os cabeixos, aí por baixo. Aqui tem uma antenazinha tal. Estas coisas aqui deve ter uma estação meteorológica também. Temos 59 de bateria, estou a voar no modo GPS, só coloquei o modo Sport por causa ali daquela. Vocês se repararem, meu, ao início do vídeo, aquela praga quando apareceu, já apareceu logo de gás, meus amigos, de gás mesmo. Hã? Vejam bem, apareceu logo de gás, meus caros amigos, foi logo com um gasão, mano. Assim, parecia um foguete de cima para baixo. Meu, qualquer coisa a gente coloca aí o modo Sport. Minha direção é ali para a esquerda. 52 de bateria. Meu, aqui voava-se muito bem, mas era se não houvesse essas pragas. Tá bom? Ok, meus amigos. Se não houvesse essas pragas aí, rapaziada, voava-se muito bem aqui. Bom, ele vai ativar o home. Não vamos perder muito tempo. Ok, clicar aqui no pausa, que é para não me enganar. Vamos, filho. Vamos colocar aqui o modo Sport, porque senão nunca mais. É, rapaziada, eu bem queria ir aí a esse alto. Tentar subir aqui um pouco. Caráculas, meu, isto é tão imenso que ele vai a 100 por hora. E vocês acreditem que, meu, altitude máxima de voo atingida. Já está nos 500 metros de altura. Meu, pode ser que dê para ver alguma coisa. Pelo menos por aqui, rapaziada. Ele está no modo Sport, hein? Olhem só que imagem, meus amigos. 38 de bateria, vou trazer o bichinho. Nossa, meu, eu queria ver isto lá para baixo, mas olha lá para o outro lado. Vamos começar a descer, porque eu estou aqui em baixo, rapaziada. Vamos descendo assim em forma de caracol. Que é para a gente não ficar a pairar no ar, porque... vocês sabem como é que funciona a bagaça. E ali o lago ali, meu, o lago ali vazio, totalmente seco, meus amigos. Vamos lá. É, tenho que descer assim aos S's, porque senão, meu, que é para não ser atacado, rapaziada. Porque senão, passar aqui para o modo GPS, assim, muita calma na bagaça e eu estou aqui, rapaziada, ó. Eu estou assim aqui, ó. Estão a ver aí, ó, por trás destas pedras aqui.
33 bateria, ó. Eu estou ali, rapaziada, aqui, ó. Estão a ver aí onde é que eu estou? Aqui, meus amigos. Assim, aqui, rapaziada. Bom, vou aterrar aqui o bichinho. Levantar aqui os óculos, já voltamos aí ao vídeo, tá, rapaziada? É isso aí, meus grandes amigos. Aquele grande abraço, então. Vou-vos deixar aí a recomendação aí do canal do Nuno FPV. Eu queria subir lá em cima, meu, mas já estava para subir, apareceu logo aí o raio de um... Meu, não há hipótese, meu. Agora vou tentar ir lá para cima, rapaziada. Vou tentar ir aqui a este morro, ir lá em cima, tal. Vou-vos deixar a recomendação do canal do Porto Forever também, do Filipe, ok, rapaziada. Aquele beijinho grande à minha fã número 1, aquele beijinho à minha princesa linda. A vocês aí, obrigado por assistirem os meus vídeos, vá, ok? E vemo-nos aí no próximo voo. Tenho aqui 3 baterias, vou fazer 3 voozinhos. Desculpem lá se às vezes o microfone der aqui uma ruideirazinha qualquer, porque eu estou aqui com a fita, tá bom, rapaziada? Reparem aqui. Às vezes a fita toca aqui, ó. Estão a ver? E eu, uma vez que estou aqui com a fitinha, porque assim, rapaziada, esta fita aqui é muito precisa. É o mais importante ter esta fita, tá? É muito importante. Agora, eu acho que o áudio, de vez em quando, pode dar aqui uma raspadazinha, tá? Mas pronto. Ok? Muito obrigado a todos, rapaziada, e vemo-nos aí já no próximo voo. Até ao próximo. Tchau, tchau. Fui.